Começamos mais um programa Saber Direito. Sou Flávio Cardoso, advogado e professor de Direito Processual Penal. Estamos falando, nessa sequência de programas, a respeito do tema provas no processo penal. Tema de extrema importância, né, dentro da sistemática processual brasileira. E vamos dar continuidade ao nosso curso falando. Estamos falando de meios de prova, já falamos de perícia, agora vamos para interrogatório, confissão e etc. Eu quero dar as boas-vindas novamente aos nossos queridos alunos aqui, Marlon Geraldo, Cristiane Golias, Walter dos Santos, dizer que estamos aí à disposição para as perguntas e também estamos à disposição para as perguntas de vocês via e-mail. Como vocês sabem, nosso e-mail é saberdireito@stf.jus.br e é de extrema importância que vocês indiquem o tema que vai ser tratado e o professor que deu o tema, porque assim as perguntas vão ser encaminhadas mais adequadamente, certo? Muito bem, no nosso último encontro falamos de perícia. Perícia é o meio de prova que abre essa parte do nosso código. Nós já dissemos, reafirmamos, que o código, quando trata do tema provas, ele traz dispositivos a respeito da teoria geral da prova, aquelas disposições gerais a respeito de todas as provas, e depois ele ingressa na análise, na disciplina dos diversos meios de prova que ele entendeu por bem trazer disposições a respeito. Primeiro deles, a perícia, e nós vamos passar agora, imediatamente, ao interrogatório. Interrogatório, como é que pode ser definido? Podemos dizer que o interrogatório é o ato em que o acusado é ouvido a respeito da imputação penal. Ato em que o acusado é ouvido a respeito da imputação penal. É assim que podemos definir o interrogatório. O interrogatório do acusado nem precisa, não é? Porque quem é interrogado? O acusado. Só o acusado. O interrogatório é esse momento, então, destinado apenas e tão somente ao acusado, para que ele diga, queira explicar ou não tudo o que diga a respeito àquela imputação que lhe é dirigida. É o grande momento para o acusado exercer o quê? A sua autodefesa. Vamos lembrar que o princípio da ampla defesa constitucional, aquele trazido no artigo 5º, 55 da Constituição, ele subdivide-se em dois princípios, não é? A ampla defesa viabilizada através da autodefesa, quer dizer, o acusado se autodefendendo, e também na ampla defesa viabilizada pela defesa técnica, que é imprescindível e indispensável no processo. Dessa forma, a defesa técnica que acompanha todos os atos do processo, desde o início até o final, está sempre ali por exigência legal, por exigência constitucional. Já a autodefesa, ela tem momentos em que pode ser mais ou menos exercida. E o interrogatório é o grande momento para o acusado exercer essa linha defensiva, se quiser. Muito bem, quais as características que nós podemos enumerar a respeito do interrogatório? O interrogatório, em primeiro lugar, é um ato personalíssimo. Interrogatório é ato personalíssimo. Por conta daquilo que a gente vem dizendo. Começamos aqui a dizer exatamente a característica de ser o interrogatório personalíssimo. Por que que ele é personalíssimo? Porque só o réu é quem é interrogado. Nós não falamos em interrogatório de testemunha e interrogatório de ofendido tecnicamente. Interrogado é o acusado, portanto, ato personalíssimo. O interrogatório é também, uma segunda característica, um ato não preclusivo. Ato não preclusivo. Leia-se, em outras palavras, pode ser realizado e repetido a qualquer tempo. O interrogatório, via de regra, tem momento
previsto, né, para cada tipo de procedimento. Temos hoje como regra o procedimento ordinário no processo penal, o interrogatório é o último ato de instrução. Na audiência de instrução e julgamento, o interrogatório é o último ato. Temos outros procedimentos em que o interrogatório é o primeiro ato, como na lei de drogas, como no julgamento de ações originárias perante os tribunais. Por exemplo, um processo que vai correr no STF, o interrogatório é o primeiro ato. Dessa forma, há momento específico para se fazer o interrogatório. E se não foi possível fazer, ou, se for o caso, queira se repetir o interrogatório para extrair mais alguma informação, a qualquer tempo é possível realizá-lo ou repeti-lo. Esse a qualquer tempo quer dizer o quê? Até o trânsito em julgado de uma sentença. Até o trânsito em julgado, tá certo? Pode ser que com sentença haja recurso, esse recurso vá ao tribunal e o tribunal determine novamente a oitiva do réu, um novo interrogatório, antes do trânsito, portanto, possível? Perfeitamente possível, certo? Então, a qualquer tempo significa antes do trânsito. O interrogatório é também um ato oral. A regra do interrogatório é ser oral. Ele está pautado pela oralidade. É possível que ele ocorra por outro meio? A título de exceção, sim. Quando, por exemplo, um réu não possa falar, e obviamente ele vai dar suas respostas por escrito. Se ele não pode ouvir, as respostas virão por escrito. Então, dependendo dessa situação, nós teremos excepcionalmente perguntas ou respostas por escrito. E eventualmente as duas. Mas, na essência, o interrogatório é um ato oral, pautado pela oralidade. O acusado vai dizer o que ele tem a dizer a respeito da imputação. E outra característica, o interrogatório é um ato bipartido. Bipartido. Ah, significa dividido em dois? Exatamente, não é? Ato bipartido. Quais são essas duas partes que compõem o interrogatório? Em primeiro lugar, o juiz vai inquirir o réu a respeito de aspectos da sua vida. Vai perguntar sobre a pessoa do acusado. Aspectos de sua vida pessoal, familiar, social, profissional, aquilo que interesse à causa e que interesse também para se oferir um pouco da personalidade, tentar se identificar um pouco da personalidade do acusado. Essa é a primeira parte do interrogatório, que a doutrina tem chamado de interrogatório de qualificação. Interrogatório de qualificação, que é o que acontece logo após qualificado o acusado. O juiz vai pedir a sua qualificação, ele vai fornecer a sua qualificação e, a partir daí, então, ele é interrogado a respeito desses aspectos, a respeito da sua pessoa. E como segundo ato, como segunda parte, melhor dizendo, parte do interrogatório, nós teremos, então, as perguntas a respeito do mérito, dos fatos propriamente ditos, não é? Se num primeiro momento pergunta-se a respeito de aspectos da pessoa do acusado, no segundo momento, então, vai se perguntar a respeito dos fatos em si, do mérito, o que leva a doutrina a chamar de interrogatório de mérito, certo? Então, essa característica de ser um interrogatório bipartido vai nos dar essas duas partes, o interrogatório de qualificação e o interrogatório de mérito. Todo mundo sabe, nós temos uma certeza, ninguém é obrigado a produzir provas contra si. Já falamos disso, já reforçamos isso. Vale dizer que no interrogatório o réu não é obrigado a falar, não é verdade? É verdade. Seu silêncio pode ser utilizado em seu prejuízo? De forma alguma. Seu silêncio tem de ser considerado como um direito do qual ele fez uso. Daí que a doutrina apresenta uma certa divergência a respeito desse conteúdo do interrogatório, em interrogatório de qualificação e interrogatório de mérito. Diz parte da doutrina que o réu pode se calar por inteiro. Ele não é obrigado nem a falar sobre o fato, mas também não é obrigado a falar sobre sua vida.
Isso parte da doutrina. Mas, majoritariamente, a doutrina tem entendido que o seu direito ao silêncio só vale quanto ao mérito, só no interrogatório de mérito. Quer dizer, no interrogatório de qualificação, como ele está sendo identificado, ele não está falando sobre os fatos em si, ele teria, então, o dever de falar. Certo? Então, a respeito dessa divisão do interrogatório, é importante a gente salientar esse posicionamento doutrinário que existe quanto ao interrogatório de qualificação, parte da doutrina entendendo que o réu tem direito ao silêncio, parte entendendo que não tem. O réu deve ser alertado desse direito ao silêncio e deve fazer uso, né, se bem entender. Hoje, nós temos o interrogatório colocado como último ato da audiência de instrução. A audiência, né, onde vai se colher toda a prova do processo, nós vamos ter o interrogatório lá no fim, né, como último ato de instrução. Então, tem se sustentado que hoje, com essa possibilidade do réu ser interrogado após toda a prova ter sido produzida, o que não era antes da reforma de 2008, né, mas agora, com toda a prova produzida antes dele ser ouvido, tem se sustentado que, mais do que em outras oportunidades, talvez lhe seja interessante optar pelo direito ao silêncio, porque ele pode ter uma prova totalmente desfavorável a ele, e se ele for, né, dar uma versão totalmente fantasiosa da coisa, a coisa piorar ainda para o lado dele. Então, seria, né, realmente um reforço da sua ampla defesa, o interrogatório por último. Quer dizer, ele pode usar do direito ao silêncio, ou seja, não se manifestar sobre a causa, já que está tudo desfavorável mesmo, e assim evitar um juízo ainda mais negativo, né? Notem que poderia ser pior, eventualmente, ele falar algo que não se liga aos fatos, pela prova até então produzida, do que o próprio silêncio, coisa que geralmente a gente não pensa, né? Pensa sempre no silêncio como algo ruim, que ele pode ser desfavorável, e nem sempre vai ser assim, principalmente nessa sistemática de se ter o interrogatório por último. O interrogatório do réu solto é feito se ele comparecer em juízo, não é? O réu que comparecer em juízo será interrogado, diz a nossa lei. Então, se ele quiser ser interrogado, ele comparece em juízo, diz o que tem a dizer, ótimo. Se não quiser, né, tem sustentado que ele pode simplesmente não aparecer, né, aos atos processuais. Isso é muito fácil, muito tranquilo, quanto ao réu solto. Agora, e quando o réu estiver preso, como é que vai funcionar o seu interrogatório? Nós vamos ter uma série de regras a esse respeito e convém que a gente dê uma analisada um pouco mais pormenorizada nelas. O réu preso vai apresentar, pelo Código de Processo Penal, como regra, a sua oitiva dentro do estabelecimento prisional. Pela leitura do Código Penal, artigo 185, mais precisamente, que trata, né, do interrogatório, essas modalidades de interrogatório, pela leitura do Código de Processo Penal, né, percebemos, entendemos que a regra, então, para o réu preso é ele ser interrogado dentro do estabelecimento prisional. Diz o Código que isso vai acontecer desde que exista segurança para os profissionais que vão até lá e esteja garantida a publicidade do ato. Então, assim evita-se deslocamento até o fórum, evita-se qualquer possibilidade de resgate, coisas do gênero, né? E economiza para o Estado. Essa foi a ideia do legislador. Porém, seguiu-se essa regra, ela foi inserida na nossa lei em 2003, seguiu-se a reforma do processo penal e em 2008 nosso legislador colocou o interrogatório, como dito, como último ato da audiência de instrução. Último ato de instrução. Então, essa regra, a aplicação dessa regra, ela ficou um tanto quanto difícil hoje em dia. Como é que vai se ouvir o interrogando, né, o réu dentro do estabelecimento prisional se o interrogatório é o último ato da audiência de instrução? Faríamos a audiência inteira dentro do estabelecimento?
inviável. Partiria se a audiência só para ouvi-lo lá dentro? Não, desse jeito, melhor levá-lo até o fórum. Então, né, só para chamar a atenção de vocês, que a regra que ficou no 185 do Código não parece ser a regra que tenha uma verdadeira aplicação, não é verdade? Devemos, né, exatamente conjugá-la com regra contida no artigo 399 do nosso código também, que fala da audiência de instrução, que diz que o réu preso será requisitado e apresentado em juízo. Então, como essa regra é posterior, devemos entender, então, que a regra, né, não é aquela que está no 185, de irmos para dentro do estabelecimento, mas sim trazer, né, o acusado até o juízo, até a presença do juízo, até porque, né, isso faz com que se atenda melhor à ampla defesa ali no ambiente do fórum, na sala de audiência, né, em meio à audiência una que deve acontecer. Certo? Mas só para constar, nosso código, na parte do interrogatório, ainda coloca como regra o acusado ser levado até, ou melhor, o acusado ser ouvido dentro do estabelecimento prisional. Seguindo-se a essa regra, o nosso legislador inseriu, né, no nosso código, em 2009, regra importante, clamada por muitos há muito tempo e odiada por outros tantos, a regra do interrogatório por videoconferência. Né? Aqueles que são adeptos à tecnologia, adeptos à modernidade do processo, clamavam por isso, queriam que se trouxesse a videoconferência para dentro do processo penal. Outros relutantes, como ainda temos, né, parte da doutrina bastante relutante em aceitar isso. O fato é que o interrogatório por videoconferência está inserido ali, né, no nosso Código de Processo Penal. Muito bem, e como é que funciona isso daí? Vamos pensar, primeiro, né, no que aconteceu até a videoconferência, interrogatório por videoconferência virar lei. Vamos pensar que foram feitas algumas experiências, né, anteriormente, com isso até há décadas, com a videoconferência, que foram totalmente rechaçadas. Né? Dizia-se que ofendia a ampla defesa, que não era um meio idôneo e etc. Depois, chegou-se até a cogitar de leis estaduais tratarem do tema, como aconteceu no Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo editou lei autorizando o interrogatório, disciplinando o interrogatório por videoconferência. Isso daí foi afastado pelo Supremo Tribunal Federal, né, dizendo que havia aí o chamado vício de iniciativa, né, entendeu? Por uma inconstitucionalidade formal, quer dizer, o Estado não poderia legislar sobre processo. Essa foi a ideia. Então, essa lei também foi repelida, até que veio a Lei Federal 11.900, e então, finalmente, o interrogatório foi criado. Pois bem, diante dessa realidade, o que é que ficou constatado? Que uma das maiores reclamações de quem não queria a videoconferência no processo, que é a ofensa à ampla defesa, pois o acusado não está frente a frente com o juiz, ainda não foi apreciada de fato. Quando o Supremo Tribunal repeliu a lei paulista, repeliu por um vício formal, não entrou no mérito se ofendia ou não a ampla defesa, só disse que o Estado não podia legislar sobre o processo. Então, a discussão que até hoje foi de fato travada nas instâncias superiores e nessa maior instância do nosso país, não enfrentou a fundo a questão da ampla defesa. Porém, a questão do vício formal foi superada com a edição da lei e a previsão. Então, não há mais que se falar, que é ilegal fazer o interrogatório por videoconferência por falta de previsão. Previsão agora há, está inserida no código, não temos o que contestar. Mas alguns ainda continuam dizendo que essa distância, o distanciamento do réu da sala de audiência, ofende a sua ampla defesa, e essa é uma discussão que ainda vai render frutos. Mas, a respeito do interrogatório por videoconferência, o que é que temos de saber?
Primeira coisa, o interrogatório é, por videoconferência, é medida absolutamente excepcional. Excepcional. Eu sempre digo, quem estiver escrevendo isso daí, escreva excepcional em vermelho, grife, dê destaque, porque essa é a palavra que deve reger o interrogatório por videoconferência. Excepcionalidade. Sempre que se pensa nessa possibilidade de interrogatório, está se pensando como última medida possível para se interrogar alguém. Né? Um caráter absolutamente excepcional, para que não substitua essa modalidade de interrogatório o contato físico do réu com a sala de audiência com o juiz. Certo? Então é caráter excepcional que se utiliza a videoconferência. E mais, nosso legislador pegou a excepcionalidade e somou a algumas hipóteses ainda taxativas para se trabalhar com interrogatório por videoconferência. Então, não é só ser uma medida excepcional, mas é ser uma medida excepcional e necessária para atender uma das quatro finalidades que o legislador enumerou. Quais são? Então, admite-se, em primeiro lugar, resumidamente falando, a videoconferência, se necessário para impedir risco de fuga do réu. Impedir risco de fuga. Risco de fuga durante o trajeto. Tá? Estamos falando do réu transportado do estabelecimento até o fórum, que pode ser resgatado, que pode fugir. Então, se houver um fundado receio de que isso pode acontecer, faz-se o interrogatório excepcionalmente por videoconferência. A segunda possibilidade, se necessário, para viabilizar a participação do réu na audiência. Viabilizar a participação do réu na audiência. Pode ser que o réu esteja enfermo, numa fase terminal de uma doença, por exemplo, ou por qualquer outro motivo ele não pode sair do estabelecimento. Então, para conseguir fazer com que ele participe da audiência, que seja privilegiada a sua ampla defesa, faz-se o interrogatório por videoconferência. É providência excepcional, mas é válida, até porque atende à defesa do réu. Terceira hipótese, admite-se excepcionalmente o interrogatório por videoconferência, em terceiro lugar, se necessário para impedir que o réu influencie no ânimo de vítima ou testemunha. Impedir que o réu influencie o ânimo de vítima ou testemunha. Imaginem, mesmo a sala de audiência, testemunha ou vítima ficar atemorizada com a presença do réu. Então, excepcionalmente, ao invés de fazer isso, ouve-se o réu por videoconferência. Na verdade, o nosso código determina mesmo, se houver esse tipo de receio dentro da sala de audiência, quem deve ser ouvido por videoconferência é a vítima ou a testemunha, e deixa o réu nela. Mas se não for possível fazer isso, então ouve-se o réu por videoconferência para evitar esse tipo de influência negativa. E por último, para, se necessário, para atender gravíssima questão de ordem pública. Gravíssima questão de ordem pública. O que é que significa isso? Esse é o termo genérico empregado pelo nosso legislador. A doutrina tem sustentado que gravíssima questão de ordem pública é uma questão que mostra uma desestabilização social total e que faz... então, imperativo que o réu não saia do estabelecimento prisional. O que tem se afirmado é que problemas estruturais do Estado não autorizam a videoconferência. Isso é, falta viatura para levar o réu ao fórum, não tem escolta para levar o réu ao fórum, não tem combustível no carro para levar o réu ao fórum, que infelizmente são problemas que atingem boa parte dos nossos estados, da nossa estrutura administrativa. Dizer, falta escolta, então vamos ouvi-lo por videoconferência, não é questão gravíssima de ordem pública. Isso é ineficiência do Estado, certo? Se o Estado não tem condições de ter pessoas, pessoal, para levar o réu para o fórum, não tem aparelho para levar o réu para o fórum, não vai se ouvir por videoconferência, porque estaria se violando o direito do réu de presença na audiência, por uma questão estrutural que é do próprio Estado. Tá certo? Então é nessa tecla que a doutrina tem batido bastante
para não se confundir uma questão gravíssima de ordem pública com problemas estruturais do Estado que mostram, né, a ineficiência do nosso Estado em termos de estrutura. Se excepcional, e se para atender um desses quatro requisitos, a videoconferência pode ser utilizada. E, de fato, a maior parte da doutrina, mesmo alguns que eram contrários a ela, tem aceitado esse tipo de interrogatório, justamente pelo seu caráter de excepcionalidade, justamente porque não é regra e não vem substituir o interrogatório com a presença física do réu. Certo? O interrogatório por videoconferência, ele deve acontecer por decisão fundamentada do magistrado. As partes devem ser intimadas com até 10 dias de antecedência, né, dessa determinação. Então, óbvio que tinha de ser um despacho fundamentado. E algumas regras que são muito interessantes a respeito do funcionamento da videoconferência. Se ela for acontecer, como o interrogatório é o último ato de instrução, o réu vai acompanhar a audiência inteira, né, não só vai entrar quando for interrogado, mas ele vai acompanhar a audiência inteira. E ele vai existir ali, né, uma linha telefônica reservada entre o acusado e o seu defensor. Imagine que o defensor está na sala de audiência, o acusado está no interior do estabelecimento prisional, haverá uma linha telefônica reservada para eles manterem contato. E mais, essa última medida para acabar, né, com os reclamos daqueles que eram absolutamente contra a videoconferência. Muito se dizia, eu não sei o que vai estar acontecendo com o réu lá no presídio, enquanto o advogado está aqui. O que é que a lei fez? Ordenou, então, que se tenha um advogado junto do réu no estabelecimento. Então, são dois advogados, dois defensores que trabalham na videoconferência. Um na sala de audiência, outro no estabelecimento junto do réu. E ele também terá acesso a essa linha telefônica reservada. Claro, se ele sentir algum tipo de problema, algum tipo de coação dentro do estabelecimento prisional, o que é que ele vai fazer? Entrar em contato com o advogado da sala de audiência para que ele tome as medidas, peça anulação e etc. Não é? Aí eles decidem o que fazem. Mas o interessante é notar isso, né? Uma das maiores críticas à videoconferência era exatamente a ausência de um defensor junto do réu. E isso foi suprido, pelo menos em tese, pela lei. A lei diz, né, que se o réu não tiver um corpo de advogados, um advogado de sua confiança que esteja do seu lado no presídio, vai fazer, às vezes, o defensor público ou até mesmo o advogado dativo, né, um advogado nomeado para acompanhar o réu dentro do estabelecimento prisional. Certo? Dando continuidade, então, à disciplina do interrogatório, o nosso código diz que se não for possível lá dentro do presídio, nem por videoconferência, então haverá de se deslocar o réu até o juízo. Sendo que, eu repito, essa ordem trazida pelo 185, ela não é a ordem que tem sido observada na prática e não é a melhor interpretação também depois do advento da audiência una, né, que diz que o réu será requisitado. A melhor maneira de se trabalhar com o interrogatório, então, fazendo uma análise sistemática, uma interpretação sistemática das normas e a viabilidade de aplicação das normas é, como regra, levar o réu ao fórum, né, fazer com que ele compareça em juízo, se necessário, excepcionalmente, a videoconferência e talvez, em último caso, se não der para fazer a videoconferência também, deslocar-se os profissionais para dentro do presídio, o que não é nada comum, mas eventualmente poderia até acontecer. Certo? O interrogatório, ele é ainda um ato presidido pelo juiz. Tá? Ainda que se considere que as partes, né, até por todo o conjunto de normas também, possam fazer perguntas diretamente ao acusado, quem ainda faz a condução do interrogatório em primeiro lugar é o juiz. Ele é que vai inquirir a respeito da qualificação, ele que vai inquirir a respeito do mérito e depois ele abre a oportunidade para as partes pedirem os seus esclarecimentos. Né? Os esclarecimentos, as partes podem pedir, existe esse contraditório no interrogatório, mas após as perguntas do juiz. Ainda no ato do interrogatório, é direito do acusado conversar com o seu defensor antes do ato acontecer. É direito do acusado conversar com o seu defensor antes do ato acontecer.
Notem, o interrogatório é o último ato da audiência de instrução. Então, como é que faz? Fala antes da audiência ou fala antes do interrogatório? Fala antes do interrogatório. Começa a audiência, colhe-se a prova, e a hora que vai começar o interrogatório, abre-se a oportunidade para o defensor falar com o seu cliente, né? Com o seu, com o réu, com o acusado, porque aí é o momento de se avaliar o que foi dito e seguir a estratégia da defesa e definir que linha a defesa vai seguir dali para frente, correto? Os réus, se mais de um, serão interrogados separadamente, de modo que um não saiba o que o outro falou anteriormente, né, para se preservar a lisura e, eventualmente, até respeitar o silêncio, se for esse o desejo do acusado. Essa é a disciplina do interrogatório, então, né? Como um ato em que vai se privilegiar a autodefesa do acusado, vai se abrir oportunidade para ele falar o que quiser e se quiser a respeito da imputação. Segue-se outro meio de prova, e já vamos aproveitar para falar dele, porque onde ele costuma acontecer é exatamente no interrogatório. Vamos falar da confissão. O que é confissão, tecnicamente falando, processualmente falando? No processo penal, podemos dizer que confissão é a admissão pelo réu da prática de um fato criminoso. A admissão pelo réu da prática de um fato criminoso. Quem confessa, processualmente falando, admite que praticou uma infração penal, a imputação, obviamente, que lhe é dirigida. Então, é esse o conceito da confissão, podemos dar singelamente, no processo penal. Primeira coisa que a gente tem que falar a respeito da confissão, desse meio de prova em que o réu vai admitir a prática do crime, é que ela não tem valor absoluto no processo penal. Não tem. Ela é sopesada com os demais meios de prova. Foi-se o tempo em que se falava, confissão é a rainha das provas. Confessou, o que mais vai se fazer? Está confessado. Não, hoje não é mais assim. A confissão é avaliada no conjunto probatório. Não se fala, simplesmente, confessou, está confessado. Até porque nós podemos ter confissões falsas. Um pai pode confessar falsamente a prática de um crime para livrar o filho do processo. Não, meu filho tem a vida toda pela frente, eu não quero ver ele envolvido no processo. E chama para si a responsabilidade, fazendo inclusive uma autoacusação falsa. Pode acontecer isso. Então, o juiz deve estar de olhos abertos para verificar a idoneidade dessa confissão. Nós temos dito aqui do direito ao silêncio do acusado. Então, já dá para tirar uma outra conclusão a respeito de confissão. Não há confissão ficta no processo penal. Não há confissão ficta no processo penal. O que é que significa? Se o réu ficar em silêncio, eu não vou presumir que é verdade o fato que ele é imputado. Ah, no cível acontece isso. Se o réu não contestar, dá-se por verdadeiro o fato trazido na inicial. Cível, cível, penal, penal. Na esfera penal, nós não vamos ter a confissão decorrente do silêncio do réu, nunca. Sempre haverá um defensor para impugnar, para exercer a defesa técnica, para contestar até o fim. Essa é a lógica do processo penal, tá certo? A confissão, ela pode atender a duas espécies que a doutrina costuma classificar, dar nomes, Ela pode ser simples ou ela pode ser qualificada. Qual é a confissão simples? É aquela confissão em que o réu admite a prática do crime e ponto. Você fez? Fiz. Ponto. Essa é a confissão simples. A qualificada é aquela em que o réu admite a prática do crime, mas traz algo em seu favor. Tenta justificar. Como, por exemplo, uma excludente de ilicitude. Ah, você fez? Fiz. Fiz, mas ele veio para cima de mim. Eu estava me defendendo. Essa é a confissão qualificada. Ah, e o que é que importa nisso? Importa porque, eventualmente, vai se considerar uma circunstância atenuante, como a confissão espontânea,
E o juiz pode não considerar a confissão qualificada como espontânea. Por quê? Porque o réu tentou justificar o seu posicionamento, certo? Duas características a respeito da confissão. A confissão é divisível e retratável. Divisível e retratável são as duas características que se costuma apontar para a confissão. Por que ela é divisível? O réu pode confessar somente parte da imputação. Serem dois ou mais fatos, ou até um fato mesmo, e que ele confesse parcialmente. Por isso que ela é divisível. Não é tudo ou nada, não. Sim, pode-se confessar apenas parte. E ela é retratável. Quer dizer, o réu pode voltar atrás daquilo que ele havia confessado anteriormente. Ah, e qual vale? A confissão ou a retratação? O conjunto probatório é que vai dizer. Nenhum nem outro tem um valor absoluto. E nenhum nem outro tem um valor acima de qualquer outra prova. O juiz vai avaliar e dizer, né, dentro do conjunto probatório, o que lhe parece mais real, se a própria confissão ou a sua retratação. Nessa nossa verdadeira linha de produção a respeito dos meios de prova, vamos passar, né, para uma prova, e eu vou pular a ordem do código propositadamente, mas vamos passar para um meio de prova de extrema importância para o processo penal brasileiro, para a nossa prática, que é a prova testemunhal. Vamos falar de testemunha. Começando, para não perder o costume com o conceito, que é testemunha ou quem é testemunha? Testemunha é a pessoa estranha ao processo, que depõe sobre fatos a respeito, que digam respeito o objeto da lide. Pessoa estranha ao processo que depõe sobre fatos que digam respeito, fatos a respeito do objeto da lide. Quer dizer, aquilo que se discute no processo. Uma pessoa que não faz parte da relação processual e que vem ali, né, trazer o seu depoimento exatamente para trazer novas informações. A prova testemunhal é essencial para o nosso processo penal. Via de regra, na prática, o que se tem é prova testemunhal. Mas sabemos, né, da falibilidade humana e do cuidado que também tem de se ter com essa prova e não dá um valor absoluto a ela. Vamos começar o seu estudo através das características. Quais são as características da prova testemunhal? E aí a gente já vai entender muito dessa prova. Características da prova testemunhal. Primeira característica da prova testemunhal é a objetividade. Objetividade. A prova testemunhal tem de ser objetiva. Isto é, a testemunha vai depor sobre fatos objetivamente. Ela não vai dar sua opinião sobre os fatos. Não tem eu acho, eu penso, eu quero que aconteça. Não. Viu? Vi. Não vi. E daí por diante. Né? A testemunha vai fazer um relato daquilo que ela sabe ou não sabe, viu ou não viu. Não vai dar a sua opinião a respeito do que tenha acontecido. Segunda característica que a gente pode apontar é a retrospectividade. Retrospectividade. Nossa, o que é que isso quer dizer? Quer dizer que a testemunha depõe sobre fatos pretéritos, fatos passados. Óbvio, ela não faz previsões para o futuro. Não é? Ela vai dizer algo a respeito do que ela viu, do que ela tomou conhecimento, não a respeito de algo que possa vir a acontecer. Ainda não estamos nesse estágio, não é, no processo penal, de trazer uma testemunha clarividente, dizer o que acha que vai acontecer. Ah, eu tenho uma previsão. Não. Ela depõe sobre fatos pretéritos. Vi, não vi, fiquei sabendo, não fiquei sabendo e etc. Ok? Também está sujeita à prova testemunhal a característica da oralidade. Oralidade. A prova testemunhal é colhida oralmente.
oralmente. A prova testemunhal, ela não admite que se faça um depoimento por escrito, como regra. Não se tem a noção, obviamente, de que uma testemunha possa trazer o seu depoimento já pronto. Para começar, não sabe nem qual pergunta vai ser feita, né? E já traz, o juiz fala, ah, o senhor viu tal coisa, vi, aliás, já trouxe um relato, que o senhor me permite, eu vou ler. E lê, né, todo o relato. Isso não existe, não faz cabimento na prova testemunhal. É uma prova colhida oralmente, como regra. Senta a testemunha ali e as indagações são feitas. Agora, anotem, a testemunha pode consultar apontamentos. Consultar apontamentos. Ela não pode trazer o seu depoimento por escrito, mas ela pode consultar algumas anotações, alguns apontamentos para recordar alguma coisa que seja importante para o seu depoimento, tá certo? Uma coisa não exclui a outra. O fato de ser sob a via oral, não é, a colheita do depoimento da testemunha, não significa que ela não possa consultar apontamentos. Pode, mas não trazer por escrito. Porém, nós temos de lembrar, né, que há uma exceção muito importante a respeito da oralidade da prova testemunhal. Certas autoridades, né, autoridades que ocupam cargos de grande importância na nossa nação, como presidente da República, vice-presidente, presidente da Câmara Federal, presidente do Senado e presidente do Supremo Tribunal, eles têm a prerrogativa de responder às perguntas que lhes são formuladas por escrito. Tá certo? Essas autoridades, então, fogem à regra da oralidade da prova testemunhal, pois vão receber as perguntas por escrito, por ofício, e vão responder da mesma forma, por ofício. Diante da relevância, da importância desses cargos, o legislador resolveu abrir uma exceção, permitir que eles não sejam, então, inquiridos, né, no fórum ou no lugar que bem entenderem, mas sim que a coisa seja feita toda por transmissão de ofício, por escrito, tanto perguntas quanto respostas. Então, essa é uma exceção extremamente importante. E podemos dizer ainda uma outra característica da prova testemunhal, que é a sua judicialidade, né? Como prova mesmo, tecnicamente, é aquela colhida em juízo, a prova testemunhal, ela então goza de judicialidade como característica, ou seja, a testemunha que é ouvida em juízo é que vai dar o caráter, né, de prova, tecnicamente falando, prova testemunhal a esse meio que estamos analisando. Tá certo? A pergunta que segue, quem pode ser testemunha? Uma vez que a gente já viu um pouco de como funciona a prova testemunhal, quem pode ser testemunha? Nosso código responde de uma maneira bem clara e escancarada. Toda pessoa pode ser testemunha. É isso que diz o nosso CPP, né, no seu artigo 202. Toda pessoa pode ser testemunha. Então essa é a regra. Em regra, em princípio, toda pessoa pode ser testemunha. Ah, mesmo uma criança de 5, 6 anos, em regra pode, né? Vamos ver depois a conveniência, tal, mas a possibilidade existe, possibilidade jurídica existe. A essa regra, nós vamos lançar duas exceções. Duas exceções. Quais são elas? Primeiro, certas pessoas são dispensadas de depor. Quer dizer, se não quiserem, não prestam o depoimento. Quem são? São cônjuge, ascendentes, descendentes e afins em linha reta do réu. Cônjuge, ascendentes, descendentes e afins em linha reta do réu. Inclui-se aí também o companheiro, né? Companheira. Se um desses parentes que tem proximidade com o acusado for chamado a depor, pode se recusar, a não ser que seja o único meio de se obter a prova. Aí vai ter que depor, tá? Então, eles são dispensados de depor. Se quiserem, não prestam depoimento, a não ser que seja a única maneira de se chegar até essa prova. Então, a mãe do réu é chamada para depor. Ela diz, eu não quero ir. Em regra, é isso que vai acontecer. Ela é dispensada.
Só que ela foi a única que viu o crime. Aí o juiz vai dizer, minha senhora, a senhora deveria ser dispensada, eu sei, mas como é a única prova que a gente tem, a senhora vai ser ouvida. Mas e aí? Vai se obrigar a pobre mãe do réu a falar em seu desfavor? Porque ela vai ter que falar a verdade? Ela vai jogar seu filho ali aos leões? Bom, o legislador arrumou uma saída. Como sabemos, toda testemunha que vai ser ouvida em juízo tem o dever de falar a verdade. A testemunha, tecnicamente falando, tem o dever, assume o compromisso de falar a verdade. Qual a saída do legislador, então? Se essas pessoas que são dispensadas de depor vierem a prestar o seu depoimento, elas não farão o compromisso. Então, a mãezinha do réu pode tranquilamente prestar o seu depoimento e sequer nem falar a verdade, porque não haverá falso testemunho para ela. Por quê? Porque ela não prestou o compromisso de dizer a verdade. Tá certo? Nesse embalo, vamos aproveitar e acrescentar que também não prestam compromisso no processo penal, já que falamos disso, os menores de 14 anos e os mentalmente enfermos. Tá certo? Da mesma maneira que esses parentes do réu, se vierem a depor, não prestam compromisso de falar a verdade, também não prestam os menores de 14 e os mentalmente enfermos, por razões óbvias, não é? Vimos as pessoas que estão dispensadas de depor. Temos também as pessoas que estão proibidas, que são proibidas de depor. Quais são as pessoas que são proibidas de depor? Aquelas que devam guardar sigilo, em razão de profissão, ofício, ministério, função. Como o advogado, como o padre. Eles ouvem algo em sigilo, em segredo, e devem guardar isso daí. Então não podem prestar depoimento. Mas o próprio código tolera que façam isso se a parte desobrigar. Essa, né, é uma possibilidade que o código traz, mas é vazia. Porque aquele que guarda um segredo em razão da profissão, do ministério, mesmo que autorizado pelo detentor do segredo, vai acabar sendo proibido pela própria profissão, pelo próprio ofício, ou simplesmente não vai querer revelar isso daí. Né? Imagine o caso de um advogado que ouve uma confissão, depois sai da causa, é chamado para depor, o cliente fala, não, pode contar. Ele não se sentiria à vontade, seu estatuto não permite, então não haveria condição de se prestar o depoimento. Certo? Da prova testemunhal, então, que tem como regra, qualquer pessoa pode ser testemunha, lembre-se dessas duas exceções, as pessoas dispensadas e as pessoas proibidas de depor. E para a gente fechar, para a gente ir para as perguntas dos nossos amigos, é um item apenas que a gente deve reforçar. Sempre ao se colher a prova testemunhal no nosso sistema, tomava-se o compromisso da testemunha e a inquirição era feita pelo juiz e depois as partes perguntavam via juiz. Era o sistema chamado presidencialista. A partir de 2008, o artigo 212 recebeu uma nova redação. E hoje, adota-se o sistema da inquirição direta e cruzada das testemunhas. Vale dizer, quem pergunta é a parte diretamente e o juiz complementa a inquirição. Alguns autores contestam, isso ainda é meio incerto na jurisprudência, mas os tribunais superiores, notadamente o STJ, já têm se posicionado que a não observância dessa regra do 212, ou seja, deixar que a parte pergunte primeiro e o juiz apenas complementar, e essa pergunta ser direta, traz nulidade ao processo. A maior parte das decisões tem se posicionado pela nulidade relativa e não absoluta. Isso é, depende que se demonstre o prejuízo, tá certo? Mas essa é a posição que tem sido tomada nos tribunais do nosso país. Assim, vamos ouvir as perguntas que os nossos amigos aqui têm para nos dirigir. A primeira, penso eu, que vai ser feita pelo Walter. Vamos lá, Walter. Professor, que é testemunha referida? Testemunha referida é um nome utilizado pela doutrina para denominar aquela testemunha a respeito de quem alguém se refere na fase de instrução. Por isso, referida. Imagine a testemunha A
né, que é chamada para depor em juízo sobre um fato que ela tenha presenciado. Em juízo, ela se manifesta: não, eu não presenciei, quem presenciou foi B. B é uma testemunha referida, porque A fez referência a ela, e aí, é, obviamente, B vai ser chamado para dar, por sua vez, o seu depoimento. Ok? Ok. Agora, acho que vamos para o Marlon, não é? Professor, o juiz pode ouvir testemunhas além do número já rolado pelas partes? Sim. Né? O artigo 209 do nosso código, ele permite que exatamente o juiz possa trazer, né, testemunhas que não tenham sido arroladas pelas partes. Ainda que as partes já tenham estourado o seu número. Né? Cada procedimento tem um número de testemunhas permitido. Ainda assim, o juiz pode trazer mais. Exemplo, até complementar ao que a gente falou da testemunha referida. Pode ser que tenham se ouvido já 10 testemunhas no processo, mas mesmo assim o juiz entende que uma possa trazer mais elementos. Vejam como uma coisa está ligada à outra. É a verdade real, é a busca daquilo que realmente aconteceu no processo. Então, seria absolutamente ilógico proibir do juiz que ele fizesse, trouxesse uma testemunha para ser ouvida além do número, justamente por questão de um limite numerário. E agora, Cristiane. Professor, por que que o juiz não pode dar à confissão do réu um valor absoluto? Exatamente porque tem-se visto na prática forense que a confissão acontece pelos mais inúmeros motivos. Nós dissemos aqui de um pai querendo substituir o filho na persecução. Nós podemos ter aquele que confessa em troca de uma dívida que ele tem com o verdadeiro autor do crime. E outros tantos motivos, né? Até mesmo já tivemos situações possíveis de se presenciar através da mídia, daquele que confessou por querer notoriedade, por querer ter seu rosto estampado nos meios de comunicação, aparecer e até ter uma situação confortável dentro da cadeia. É, vai entender, é a mente humana, mas é por isso que não se dá mais um valor absoluto à confissão. Ela pode ocorrer por diversos motivos que fogem até, muitas vezes, à própria compreensão. Muito bem. Respondidas as perguntas, vamos lá para o nosso resumo, né, daquilo que vimos hoje. Puderam acompanhar, então, que nós estamos dando prosseguimento aos meios de prova no processo penal. Falamos do interrogatório, tratamos das características desse ato em que o acusado é ouvido a respeito da imputação. Vimos que ele é um ato bipartido e, principalmente, falamos das modalidades que vão incidir quando o réu estiver preso. Julgo que esse é um dos pontos mais importantes para a gente ressaltar a questão dele ser ouvido no estabelecimento, em juízo e, principalmente, a famigerada videoconferência que tanta polêmica desperta, não é? Seguimos o embalo e falamos de confissão. Vimos suas espécies, suas características, o porquê que ela não tem valor absoluto e a inexistência de confissão ficta, ou seja, presumida no nosso direito pela não resposta do réu. Sempre haverá contestação, sempre haverá defesa pela defesa técnica, portanto, nada de confissão ficta no nosso processo. Temos ainda que lembrar que hoje falamos de testemunha. A prova testemunhal, demos aí uma geral no tema, vimos o que é testemunha, as características da prova testemunhal, que já nos mostra bastante a respeito desse meio de prova, e dissemos, então, quem pode ser testemunha, as exceções a respeito dessa prova testemunhal. Finalizando, então, trazendo à tona a nova redação, a partir de 2008, do artigo 212, que transfere, né, a inquirição da testemunha do sistema presidencialista, que era o adotado por nós, para o sistema da examinação do confronto direto e cruzado das partes para a testemunha. Isso é, a parte pergunta diretamente e o juiz complementa. Ok? Reforço que as dúvidas vocês devem encaminhar para o nosso e-mail saberdireito@stf.jus.br, indicando tema e professor, certo? Para a resposta ser encaminhada direitinho. E também chamar para aqueles que queiram se deliciar, navegar na internet através dos nossos vídeos e todos os programas lá, todos os programas que compõem
a família saber direito, não é? Basta entrar lá, www.youtube.com, e aí, colocando a barra, nós vamos ter os diversos canais que tem a nossa programação. Barra Saber Direito Aula, para acompanhar as aulas anteriores. Barra Saber Direito Responde, para ver as perguntas lá respondidas pelos professores. E também barra Saber Direito Debate, né? Onde vai ver o professor debatendo, conversando e etc. Então, encerro este nosso encontro, convidando para a nossa próxima aula, onde vamos prosseguir na análise dos meios de prova, até dar conta desse tema importante que é provas no processo penal. Um grande abraço, até a próxima.